Deixa eu ver se tá gravando. Tá. Começar aqui, ó. Chegou aqui uma amiga minha agora, vamos começar a assar os milho. Ai, Maria. Pega, Maria. Sabe? Aí, ó, você chegou agora do Anarriê, foi? Uma quadrilha, não foi? Fez uma quadrilha. A Maria Vera Luz está esperando pela dela ali. Estamos esperando pelo panga. Esses milhos daqui não são gostosos que nem o milho lá do interior, não. Tá pegando bem aí? Claro. Tá muito bem. Você não sabe não. Tá pegando cabelo. Vai derreter o fio, isso assim. Cabelo. Mas eu vou tentar. Cuidado no fogo, para não derreter seu cabelo. Tá todo enfeitado, não é? Maria, vamos já começar, viu? Filmou ali, Maria? Aquela outra Maria ali. Vamos estar sofrendo. Bora aqui, rapaz, pra mim. Vai. Pra mim enfiar aqui o... Peraí, eu vou pegar aqui os pretos, Maria. Calma aí, tá, gente? Eu tenho uma câmera. Calma aí, gente. Calma. Vou começar a assar a primeira, Maria. A primeira. A segunda. Agora eu vou pegar o negócio ali, Maria, pra me ajeitar aqui. Vai ser isso aqui. Agora também vai esquentar demais, Maria. Maria, vamos puxar. Maria, vamos puxar aqui, Maria. Um pouquinho das brasas, já tem muito, ó. Cuidado pra não se queimar. Senão vai queimar, né, Maria? Ai. Ah, pai chegou agora, pai. Cara, você não tirou a sua ainda? É porque É, Maria, a sua é boa, viu? Tá bom aqui? Vamos lá, rapaz, né? Tá com quantos minutos? É, vai pra 3. Ah, tá no canal é 10 minutos. É, rapaz, bora começar a assar o milho, rapaz. Ó. Maria, deixa eu terminar, mas ia trazer a carne. Aqui é a dela já, ó. Daqui a pouco vem, Maria. Assim, ó. Em cima lá de frente. Mãe tá lá em Avina, mãe. Eu tô agarrando aqui o vídeo aqui, vou botar no canal, você vai aparecer, viu? É, como é que tá lá o negócio lá? Eu não se entregou lá o negócio lá, vou deixar lá na loja lá. Tá aqui, já subiu o milho aí, viu? Vai? Tem que deixar coisa a mais, mano. Ah, aí, eu aqui até de comer, já queria comer dela logo, rapaz. Ficar dizendo que prometeu, disse que ia ter carne e milho. Perguntei agora, disse que não tem nada ainda. Então nós vamos começar a comer mesmo. Tá esperando por você, ela disse. Deixa que vai chegar. é quando a gente vem lá, pode ter uma é muito bem. Se for, vai, foi. Google está. Tá claro aí ou tá escuro? Tá claro. Olha, quando eu assar essa dali vai ser açúcar, né, açúcar? Já tá queimando ali, rapaz. Já. Nada, rapaz, você quer me ensinar, rapaz? Deixa a remessa. Daí do camaraman essa daí. Essa daí, essa... Ah, o quê? Tô não, mãe.
E nem tá dentro do carro, por isso eu fiquei esperando a senhora. Tá vendo, filho? Tá sem colida aí? Tá não, mano. Só não deu chave em mim, não. Cadê a chave? Como é que vai entrar dentro de casa? Segura aí, segura aí. Aí, tá complicado. Não deu chave nenhuma, não. Não, já sei. Tá jeito lá mudo. Olha, Ronaldo, só pega aqui. Só pega ali a espiga ali, Ronaldo. Tu não vai queimar pra tirar ali que eu tô... Pega ali pra me colocar outra. Deixa que eu gravo. É pra ter eu gravado. Tá assadinha? Toca pra perto aqui. Não, já assou. Bom, não tem que acontecer com tudo não. Ai. Deixa eu ver aqui. Levanta assim. Ai. Tá crua ainda. Tá não. Já dá pra comer. Agora, quem vai ser a de Raimundo primeiro agora? Deixa essa pecada. Chega, Júnior, a sua tá pronta. Deixa essa pecadinha. Aí depois é de Raimundo agora. Agora é de Raimundo, depois é... Ah, o motorista tá lá, tá botando o carro pra dentro. Ah,